diria, pra mim foi algo assim. Matando a Dininha. Você tá te atrapalhando, né? Bom, mas... ah. Agora ficou bom. Desculpa, gente, precisa de um da carinha, dinheiro, que eu chamo de dinheiro ouvido. Mas guarde na lembrança que eu te
time. Feliz agora? Ai, ai. Bom, então vamos começar tudo de novo. Álvaro, você vai dançar hoje? Vai bailar? Não vai me esperar hoje? Ah, testinha. Também. Bom, salve, gente. Eu vou aqui, tem tanto aniversário, né? Que eu vou precisar do meu papel. Thank you.
Thank you.
torcida. A música que ela mais gosta, eu não sei se é porque ela tá apaixonada.